mas o som é diferente, audacioso e envolvente. Naldo e Lula eternamente! Eu gostaria de deixar um recado super especial para vocês essa noite. Você pode tudo, acreditando em Deus sempre. Tenha fé em Deus sempre. Se alguém do seu lado duvidar dos seus sonhos, essa pessoa normalmente está sempre perto de você. Escuta esse recado que eu tenho para você. Se alguém duvidar dos seus sonhos, essa pessoa estiver perto, olhe dentro dos olhos dela. Manda ali a merda e vá em frente, valeu? Aproveite as oportunidades que chegam na vida de vocês. Quero deixar um beijo grande para Clarissa, uma amiga que eu tenho um carinho gigante. Queria dar um abraço nela aqui. E meus totais agradecimentos aqui ao seu garotinho, Rosinha, todos vocês de Campos que me receberam, seu bebê. Beijo para Patrícia. Contem comigo sempre. A fé é a certeza de acreditar naquilo que você não vê, mas aquilo que você acredita que vai dar certo. Acredite em Deus firme e forte. Você vai vencer. Você pode vencer. Você é uma vencedora. Você é um vencedor. Siga em frente. Vamos nessa. Conte comigo. Como o faraó, seus olhos brilhavam. Você tem o que quer ouvir. Tua pele tão doce tem mágica. Sentado na cama da casa de vocês, hein? A minha vontade era descer e agora dar um abraço, um beijo em cada um de vocês, um abraço meus amigos. Eu sou fascinado por estar aqui em cima do palco cantando pra vocês. Vocês não têm ideia que a alegria aqui é muito maior do que vocês. E se eu pudesse, eu não ia embora. Pra mim não tem hora pra acabar, hein? Mas mais uma vez, preciso que vocês me ouçam aqui. Para as crianças aí, para a molecada, respeitem seus pais, valorizem a família. Para a escola sempre, para que seu futuro seja bacana, sempre respeitando seus pais. Talvez você tenha aí do seu lado um amigo que a vida te deu de presente, uma prima que é mais que uma irmã de sangue. Você tem sua esposa do seu lado, seu marido, sua namorada, sua família toda reunida. Ou talvez você tenha parado de falar com alguma pessoa por uma pequena bobagem. Essa pessoa está perto de você agora. Não deixe o tempo passar à toa, a vida passa rápido. Valorize os momentos importantes. Eu gostaria que você agora olhasse para a pessoa que está ao seu lado e dissesse bem alto, bem forte: eu te amo! Eu tenho tanto, mas com palavras não sei dizer como é grande com você.
Pra trás, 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 pra
Let's go.